Eu vou receber aqui uma amiga minha que é arquiteta para me ajudar a pensar o que eu preciso fazer para atender todas as minhas necessidades e eu vou mostrar para vocês. Agora eu vou mostrar o tamanho da sala. Olha só, aqui no fundo está a câmera ali gravando. Aqui tem uma cozinha e esse espaço. E aqui tem um banheiro. Então é isso, eu estou esperando ela chegar e a gente vai pensar em tudo. Pessoal, cheguei aqui na Tende Tudo, onde eu vou escolher os materiais para fazer a nossa reforma. Tá eu e a Camila aqui. Tchau. E a gente vai começar a escolher, vou mostrar tudo para vocês. Vamos lá? Pessoal, vou mostrar para vocês como a cor vai se comportar de acordo com essas três lâmpadas. Por exemplo, aqui com essa paleta de cinzas, na luz neutra, dá para ver que é mais próximo da cor como ela é. Então tá bem cinzinha, como vocês podem ver. Agora, quando a gente traz para uma cor com uma lâmpada mais azulada, o tom muda muito. Então, assim, mesmo sendo um cinza, ele tá quase um azul. Aqui, por exemplo, tá quase um azul. Agora, já quando a gente traz para uma lâmpada amarelada, eu acho que nem precisa falar muito, né? Vocês veem, a diferença é muito grande. Então, pessoal, acho que é uma dica muito boa que quando você for escolher a cor para pintar a sua parede, você faça essa comparação com as luzes. Se você for comprar as luzes junto com a cor, já fica mais fácil. Mas se não, você observa se a iluminação da sua casa tem um tom mais frio, mais neutro ou mais quente e você compare, porque aí você vai fazer uma escolha mais certa. Temos aqui algumas prateleiras, tem de tamanho diferente, eu acho que com uma largura o mais largo possível, né? Porque aí a gente consegue colocar caixas de tamanhos, melhores tamanhos, né? É, variados, mas assim, a gente consegue colocar caixas maiores e guardar mais coisas, que é o que a gente precisa. Com três da prateleira de embutir, que aí não fica aquela mão francesa embaixo, fica bem bom. Então foi isso, pessoal. Lá na Tende Tudo eu já escolhi todos os materiais e já se passaram alguns dias são vários dias, e tudo aqui no escritório já tá pronto. Vocês não estão vendo, mas tá tudo certinho. E nessa semana ainda vou mostrar pra vocês como ficou tudo. Vai ter a parte 1 e a parte 2 do tour, onde eu vou mostrar as coisas e também um pouco de como eu fiz tudo. Tudo bem? Então eu espero vocês. Beijos e até o próximo. Tchau! Você é por aqui. Você vem sempre por aqui. Tá gravando?